Fala rapaz, o que eu falei? É o Silvio, sejam bem-vindos a mais um vídeo dando continuidade à nossa série de The Legend of Zelda. Pra você que tá chegando agora, a gente já fez alguns vídeos aí atrás, dois episódios pra ser mais exato. E passamos a primeira e a segunda dungeon, agora nós temos que ir para a terceira, né? Eu ia falar a quarta já, como eu tô contando muito bem. E como é que vai funcionar, galera? Pra quem ainda não assistiu os outros vídeos, recomendo que assista antes de assistir esse daqui, que realmente tá bem interessante. Infelizmente, eu tava caçando alguns corações antes da gente ir pra essa dungeon. E acabei encontrando essa espada, que parece ser a Master Sword. Eu não sei se realmente é. Pode ser que tenha outra mais poderosa no futuro, isso eu realmente não sei. Mas eu acabei encontrando essa espada nova aqui. E ela tem um dano muito alto mesmo, comparado à antiga espadinha que a gente tava utilizando. E isso vai ser utilizado aqui por um ponto muito bom pra gente, em busca de bons itens, né? Eu encontrei uma velha aqui que eu tenho que trazer um livro pra ela, que eu não sei muito bem qual é. De acordo com o que eu me lembro, né? Que eu me recordo. E eu acho que a terceira dungeon fica mais ou menos pra cá. Não tenho toda a certeza. Exatamente, tá bem certo. Caramba, isso que eu vi uma vez só o negócio. Beleza, chegamos nela aqui então, galera. Aqui vai ser um pouco tenso a situação, né? Lembrando que eu tô rodando o jogo em emulador, tá, pessoal? Não tô jogando o Zelda no console original, porque infelizmente eu não tenho o jogo e nem o console. Então fica um pouquinho difícil aí pra gente tá utilizando. O que que tá acontecendo? Nossa, deu uma lagada aqui, não sei. Cara, eles não soltavam os bichinhos menorzinhos, não? Ué, confundi minha cabeça agora. Mas vamos lá. Aqui a gente já tem uns caras bem tenso. Ainda bem que eu tenho essa espada mais forte aqui, senão eu estaria ferrado. Toma. Ah, beleza, pelo menos achamos bomba. Eu vou seguir o caminho reto. Não sei se é pra cá. Bom, temos um lugar ali. Ixi, agora nem dá. Eu vou aqui para a direita. Tem desse. Ah, e achamos o mapa pelo menos agora. Ah, essa é a dungeon que eu falei nos outros vídeos, que tem um formato meio esquisito. E eu acho que eu vou morrer, hein, galera. Vou morrer antes de chegar no chefe ali. Oh, meu Deus do céu. Dá um coraçãozinho aí. Mostra que vocês são humildes. Olha lá. Meu Deus, cara, não dá. Eu sou muito ruim para isso daqui, galera. Voltamos pra essa grande área aqui. Agora tem que tomar muito cuidado pra não fazer besteira de novo. Com calma, senhor. Com muita calma que você consegue, vai. É dois hitzinhos só, cara, não precisa tanto esforço, não. Aí, ó. Opa, quase. Vai, vamos. Se eu morrer de novo é sacanagem, cara. Ele vai voltar. Toma. Vixe, agora tem um chefe aqui, cara. Meu Deus do céu. Ainda não é o chefe. Tá, então me dá um coraçãozinho vocês aí, pelo amor de Deus. Por favor. Eles não deram, cara. Agora não vai prestar isso aqui, galera. Agora a gente vai ter que dar um jeito. Como é que mata essa criatura? Preciso pôr uma bomba ali, não é? Eu vou tentar colocar a bomba. Beleza, eu acertei. Nossa, agora ele tá mó rápido. Não... Veio direto em mim, cara. Pelo amor de Deus. Aqui estamos de novo. Dessa vez eu consegui pegar um coraçãozinho ali de leves. Uma fadinha. Vamos ver se isso vai me ajudar ou vai me atrapalhar, né? Beleza, consegui matar um pelo menos já. Se eu for contra o boss com a vida cheia, vai ser bom já. Beleza, menos um. Beleza, consegui matar eles aqui pelo menos, né? Vamos seguir o caminho. Beleza, todos mortos. É o momento da verdade, galera. Ou eu acerto esse bicho maldito, ou eu perco de novo. Tem que acertar. Nossa, ele vem que nem louco, ó.
Como é que faz agora? Ah, era só dar um tapa nele, cara. Então quer dizer que eu apanhei todo esse tempo pra dar um tapa no bicho? Eu não acredito nisso, cara. Fala sério, hein? Ai, meu Deus. Pelo menos pegamos mais uma Triforce. Daqui pra frente eu não tinha passado o jogo ainda. Porque eu sempre morri nesse bicho. Eu sou muito ruim jogando esse Zelda, cara. E tô descobrindo isso agora. Infelizmente. Mas é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Vamos em busca da quarta dungeon, beleza? Isso vai ficar pro próximo vídeo. A gente tá lançando quase todo dia aí essa série aqui do Zelda. Espero que vocês realmente estejam gostando, beleza? Então, muitíssimo obrigado a todos. Não esqueça de deixar o like, de se inscrever e também seguir as redes sociais que estão todas na descrição. Um abraço a todos. Tamo junto e fui!